Oi galera, tudo bem com vocês? Depois de meses aqui, né? Eu voltei pro IDV porque a Tomie voltou, né, gente? E meu sonho é pegar essa vagabunda. E eu tô quase pegando, já tô com 2.657. Aproveitei, recarreguei e comprei. Eu comprei esse pacote aqui dela. Comprei. E aí chegou um monte de evento, chegou esse evento aqui, né, do palhaço. Que eles estão dando essa skin de graça, vai até junho, se eu não me engano. Aí eu consegui e peguei. Então eu vou. Peguei agora, né, aqui. Foi como vocês viram aí no vídeo. Peguei agora. E espero que dê bom a partida, porque vai ser a primeira partida do dia e eu não sei jogar de palhaço, porque eu não sou bem dele, né? Mas vamos dar o meu melhor. Eu vou dar o meu melhor. Gente, eu não sei nem gravar mais vídeo. E é isso, vamos lá. Vai, tomara que dê bom. Ai, eu tô com cenário podre aqui. Gente, que mapa é esse? Ah, tá. Acho que é um mapa novo. Acho que é um mapa novo. Ah, não acredito que ele tá sendo estranho. Ah, não tô nem aí pra mim. Não acredito que você tá se mostrando pro povo, velho. Surpresa. Que ótimo. Ih, eu nem mostrei a animação da skin dele, né? Tinha até esquecido. Vou mostrar depois. Ai, gente, tomara que dê bom. Aí vamos. Gente, eu não sei usar esse foguete dele, não sei fazer nada. Eu sei que tem que pegar peças. Peças. Agora a peça fica brilhando no meio do mapa, né? Porque antigamente não brilhava. Como que eu faço? Será que tá infinito? Ai, tô com medo. Ah, tem que te olhar. Ah, tá infinito. Ah, não acredito que você vai dar bomba. Já usou troço comigo. Gente, ele tá usando tudo, garoto burro. Ah, tá, juro. Oxi, que tem aqui? Cara, que vagabundo. Ele tá achando que vai ficar me lupando aqui, né? Tá, acha mesmo. Vagabundo. Ele não sabe jogar com esse bicho. Sobe, sobe, porra. Eu vou te matar. Caraca, eu tô pegando mal tempão aqui. Cavalo. Ah, eu não tô acreditando. Ah, eu não tô acreditando nisso. Que ódio. Sério, essa parte daqui já cancela. Não vou gravar, não vou. Já perdi. Não tô acreditando. Olha o que eu encontrei. Você vai vir? Churra! Puta! Vai mexer com a mãe, desgraçada. Cara, se ela vai. Ela não vai se ligar pra puta. Cara, se ela. Vem, galinha. Por favor, para de mandar mensagem. Gente, ela tava aqui. Eu vi ela. Vamos ver, vamos ver.
Tomara que passe. Cara, que mentira! O hit dele tá uma merda. Eu vou matar essa desgraçada. Oh, ah, não, gente. Não dá. Como esse hit não pegou? Como esse hit não pegou o jogo? Eu vou atrás de vocês. Eu vou atrás. As galinhas, desgraçadas. Vocês putão aqui, mas eu tô com ele. Vem, cachorros. Ah, sabe, boa. Caraca, essa vagabunda vai querer fugir. Tira! Olha isso, é podre essa galinha. Cara, eu vou te matar. Não vou te matar, porque deixa eu acabar agora. Gente, eu sou muito ruim de palhaço! Não é possível! Mas, ai, cara, esse palhaço aqui também tem um hit ruim, sim, não é possível. Cara, você morre. Você leva o cachorro. Que merda. Linha! Você eu levo. Que ódio. Não sei nem... Acho que eu vou postar essa partida, eu acho, não sei. Vou postar. Mas eu vou gravar mais uma. E essa eu não gostei. Oi, gente. Então, eu ia gravar mais uma partida, mas eu joguei agora, perdi, me estressei, então não vou jogar mais. Aí eu vim aqui só pra encerrar o vídeo. E, gente, eu fui ver o vídeo e vi que o vídeo tava travando. Mas, tipo assim, só tava travando na gravação. Porque quando tava jogando, tava travando nada. E na gravação tá travando. Aí, nessa partida que eu joguei, eu diminuí a qualidade. Botei pra 0.7, porque na outra tava 1.0. Aí eu botei pra 0.7 e gravei. Mas eu não vou postar a partida porque perdi. Mas eu vou ver lá, vou ver lá se tava travando ou não. Porque se não tiver travando... O próximo vídeo eu vou gravar com 0.7. Porque nesse vídeo ficou travando, não sei porquê, mas eu vou postar. Mas eu vou postar esse vídeo mesmo, porque eu tô perdendo todas. E só aquele vídeo que eu ganhei. E vou aproveitar também pra mostrar a animação dessa skin. Que merda. É, né? A segunda parte é melhor, mas né? A primeira, uma merda. E vou dar uma opinião sobre essa skin. Essa skin aqui, eu achei, não achei ela bonita. Eu achei ela estranhamente fofa. Porque, ai, não sei, ele é fofinho, mas ele não é bonito. Peguei ele porque ele é de graça, né? E na minha cabeça ele vai ficar raro. Mas acho que ele vai ficar na loja, né? Não sei. Mas se ele não ficar na loja, acho que ele vai ficar raro futuramente.
E é isso, se não ficar raro, tô falando merda. E é isso, gente. No próximo, a próxima Glam Emperor vai ser de Tomie, se Deus quiser. Porque falta muito pouco, já tô com 2312. Falta muito pouco pra pegar a querida. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse like no canal. E tchau!